Nesse vídeo eu vou te mostrar como desenhar um objeto do zero, utilizando técnicas simples de vetorização. Fala pessoal, aqui é Steve, tudo bem com vocês? A vetorização vai muito além do que simplesmente selecionar a ferramenta caneta ou outra de sua preferência e começar a desenhar aqui no Corel. Claro, nada te impede de fazer dessa forma. Porém, você pode utilizar ferramentas que vão te auxiliar e tornar a sua vetorização ainda mais perfeita, principalmente se você for um iniciante. E hoje eu quero te mostrar como, de uma forma bem simples, desenhar esse lápis que você está vendo aí na tela em um passo a passo bem fácil de aplicar. Por isso, eu já te convido a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações, pois todo domingo eu trago um vídeo novo com dicas sobre o Corel Draw, esse programa incrível, tão utilizado por designers. Bom galera, com a ferramenta retângulo, nós vamos fazer o seguinte, eu vou criar aqui um retângulo bem comprido e bem curtinho, né? Bem fininho, e vou fazer assim, vou com a ferramenta forma, eu aciono a ferramenta forma com a tecla de atalho F10 e vou clicar no nó aqui de baixo. Depois segurar Shift e clicar no outro nó, no nó da direita aqui, para selecionar somente esses nós de baixo. Aí agora é só você arrastar para o centro até ele arredondar toda a ponta, conforme você está vendo. Selecionando agora o retângulo, com a tecla Ctrl pressionada, eu vou clicar nessa guia de redimensionamento e arrastar para a direita, e antes de soltar, eu clico com o botão direito do mouse para fazer uma cópia. Assim ela vai criar uma cópia perfeita desse retângulo. E aí eu repito o processo mais uma vez. Pronto, feito essa parte, o que nós vamos fazer agora é o seguinte. Eu vou aqui selecionar a ferramenta retângulo novamente e vou criar mais 3 retângulos da mesma largura dos anteriores, porém com a altura bem menor. Só mesmo para dividir o local aqui entre o lápis e a borracha que nós vamos desenhar. E aí é só repetir o mesmo processo na hora de fazer as cópias desses retângulos. Pronto, ainda com a ferramenta retângulo, eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou criar um retângulo aqui com um espaço correspondente a 2 desses retângulos, conforme você está vendo aí. E o outro retângulo que sobrou, eu vou fazer um quadrado para completar essa parte de cima. Feito isso, agora nós vamos fazer assim. Selecionando aqui o retângulo, esse primeiro da esquerda, eu vou com a tecla F10 acionar a ferramenta forma e vou clicar somente no nó da esquerda e arrastar um pouco. Aí o valor aqui em cima ficou de 2,93. Eu vou copiar esse valor e repetir esse processo aqui no quadrado da direita. Selecionando só o nó da direita superior, eu vou ali desmarcar no cadeado a proporção e colar o mesmo valor, só que no canto superior direito. Assim ele vai deixar o arredondamento por igual nas pontas ali dos dois retângulos. Na parte de baixo, agora nós vamos fazer o seguinte. Com a ferramenta mão livre ou qualquer outra de sua preferência, eu vou aqui com a caneta que fica mais fácil para fazer isso. Aí eu vou encostar o mouse aqui na ponta e vou arrastar, criar uma reta, sendo que ela vai ficar dividindo ao meio certinho dos 3 retângulos, e depois vou levar a outra ponta para cima. Pronto, feito isso, já vou fazer aqui a ponta, aí eu só vou conferir aqui, ó, aproximar para ver se tem alguma coisa ultrapassando. Não tem, tá tudo certo. Agora eu vou novamente com a ferramenta caneta criar um traçado aqui na ponta, fazendo assim a ponta, no caso do lápis, né? Aquela parte do grafite que a gente usa para escrever. E por fim, eu vou agora com a ferramenta caneta ainda, eu vou fazer um traçado aqui, ó, saindo da marcação ali do retângulo, da direita, mais ou menos na diagonal aqui, até o limite aqui desse traçado que a gente criou para fazer a parte do grafite. Pronto, aí aqui a parte de vetorização está completa. Eu vou agora com a ferramenta preenchimento inteligente fazer alguns preenchimentos para depois ir alterando as cores. Então é só você selecionar a ferramenta,
e clicar onde você quer, digamos assim, pintar a área em branco. Pronto, aqui embaixo eu fiz nessa parte de baixo, né, da ponta do lápis. Aí agora é só você selecionar essas formas, remover o contorno e pintar cada uma na cor que você deseja. Aqui no caso, a parte da ponta eu vou pintar de preto. Esse lado maior eu vou pintar num tom de areia e vou, segurando o Ctrl, apertar a cor branca para ir clareando um pouco mais a tonalidade. E a mesma coisa nessa outra parte menor, só que eu vou clicar um pouco mais, vou dar mais um pouco de clique nessa parte para ficar um pouquinho só mais claro. Pronto, feito isso, agora aqui na aba Objetos, nós vamos apagar aqueles traçados que nós fizemos para criar a limitação, né, e fazer essa parte de baixo aqui do lápis. Já a base do lápis é mais fácil, porque como foi um retângulo que nós criamos, é só segurar Shift e clicar nos três retângulos para selecionar e escolher a cor. Agora, para repetir o mesmo processo, nós vamos eliminar o contorno, selecionar o do meio, segurando o Ctrl, dar um clique na cor branca, selecionar o da ponta direita, segurando o Ctrl e dar dois cliques para dar uma leve clareada nos tons de azul. Esses três retângulos aqui de cima, a mesma coisa, pintei de preto, aí eu seleciono o do meio, seguro o Ctrl e dou um clique e aí repete o mesmo processo, para deixar sempre com o do meio um tom mais claro e o do canto dois tons mais claros. E essa parte aqui representa a borracha, é a mesma coisa, a diferença é que só vão ser duas etapas. No caso, o da esquerda vai ficar com um tom um pouco mais escuro que o da direita. Bom, feito isso, tá aí um lápis desenhado com técnicas simples e você pode ver que o resultado fica bem bacana, não é verdade? Agora imagine então se você dominar o Corel, esse programa completo. Aí com certeza você vai criar artes altamente profissionais e se destacar nesse mercado que é tão amplo. Por isso eu vou deixar na descrição do vídeo um link para você conhecer o curso Designer na Prática. Por um preço totalmente acessível, você vai sair do zero ao profissional em pouco tempo. Não deixe essa oportunidade passar. Aproveite a promoção, que é por tempo limitado. E caso você tenha gostado desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos. Hoje eu vou ficando por aqui, mas eu estarei de volta na próxima semana. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.